Fala galera, hoje no nosso projeto Samba dos Anos 80 eu irei gravar Grupo Raça, Dona da Minha Sina. Tem um solo no início, quem tiver interesse assiste até o final do vídeo que eu vou explicar o solo, beleza? Está em Sol maior essa música. Vamos lá, Dona da Minha Sina. Beleza, galera? Então vamos lá no solo. Vou fazer bem lento para vocês pegarem aí, beleza? Primeira frase, finalizei no Mi, tá? Vou fazer de novo. Vou iniciar no Mi a segunda frase. Só que eu vou fazer aqui, tá certo? Porque fica mais fácil o solo. Certo? Beleza? É isso aí. Bem simples. Fica com Deus, galera. Um abraço.